Bom, pessoal, nós estamos hoje trazendo um vídeo sobre a questão da apreensão de 25 malas, na verdade, com drogas provenientes, ninguém sabe de onde. Foram presas num avião executivo proveniente da Turquia. 1,3 toneladas de cocaína no aeroporto internacional de Fortaleza, capital do Ceará. Há muito tempo a gente sabe que Fortaleza é uma das cidades que são consideradas rotas do tráfico internacional de drogas, principalmente nessa região do país, região norte e nordeste. A Rota Caipira, ela engloba, além do interior de São Paulo, uma parte do Triângulo Mineiro e sequencialmente a região nordeste. Por que que isso acontece? De acordo com Alan Abreu, que é jornalista, escritor e autor do livro Cocaína, Rota Caipira, e também do livro Cabeça Branca, isso acontece em relação à cidade de Fortaleza, que é a capital do estado do Ceará, e fica a cerca de 600 quilômetros aqui de onde nós estamos, que é a capital do estado do Piauí, Teresina. Isso acontece por conta da proximidade dos principais destinos consumidores de droga, dessa droga no mundo, que são os países europeus e também os Estados Unidos da América. É por isso que Fortaleza se destaca nesse aspecto do tráfico internacional de drogas. E claro que existe toda uma história, existe todo um contexto dentro desta situação que vem, inclusive, daquele momento em que elementos presidiários ligam para as pessoas em diversos estados do país, em diversas cidades, através de telefones celulares dentro dos presídios para anunciar sequestros, simular sequestros e obter recursos, isso a partir de presídios do estado do Ceará. Prefixo 85, ele ficou famoso no Brasil inteiro. Eu, inclusive, fui vítima e fui ameaçado por elementos de dentro da prisão em diversas oportunidades por conta do nosso posicionamento jornalístico acerca disso. Então, eles realmente conseguem dinheiro com isso, simulando esses sequestros, fazendo essas ameaças e, claro que, isso tem a participação de organizações criminosas como o PCC, que é o primeiro comando da capital, como o Comando Vermelho, como o Bonde dos 40, e o próprio livro do Alan de Abreu, ele traz uma série de revelações sobre essa questão que nós estamos falando. Novos movimentos ligados ao crime, novas organizações criminosas. Isso culminou em janeiro de 2019 com uma rebelião de elementos ligados ao PCC, ao Comando Vermelho, ao Bonde dos 40, diretamente ligado a esses movimentos no estado do Ceará, que resultaram em assassinatos de traficantes e que mostram realmente que o estado do Ceará não está absolutamente fora dessa questão. Essa apreensão de drogas, 1,3 tonelada de cocaína no aeroporto internacional de Fortaleza, é uma demonstração de que, primeiro, Fortaleza fica mais perto do que qualquer lugar do Brasil dos destinos da droga na Europa e nos Estados Unidos. E segundo, por conta da fragilidade do sistema de segurança, menor repressão e as forças de segurança que são muito mais vulneráveis, e aí elementos do tráfico no Rio de Janeiro e em São Paulo se transferem para os estados do Nordeste e para aquela região que nós já havíamos falado antes, que é o interior de São Paulo e o Triângulo Mineiro, como rota da cocaína a partir da Colômbia, da Bolívia, passando por dentro desses estados até chegar no Nordeste para um tráfico internacional a partir dos aeroportos e portos dos estados nordestinos. É isso.